Bom dia, meu povo. Como é que vocês estão? Todo mundo bem por aí? Todo mundo na paz de Deus? Por aqui a gente está bem, está com saúde, graças a Deus. Muito sol aqui, como vocês estão vendo. Continua ainda seco, não choveu, mas a gente está confiando no Senhor que tudo vai dar certo, né? Quando a gente confia em Deus, as coisas ficam, parece que ameniza, né? O sofrimento diminui. Em relação ao abastecimento, né, que vocês se preocuparam muito aí, se a prefeitura está fazendo aqui ou não, por enquanto ainda não, né? A gente espera que esse quadro mude. Como eu falei para vocês, né, já teve sim alguns reabastecimento aqui da parte da prefeitura, mas foi por conta do nosso vereador que nos ajudou, mas a gente espera que a prefeitura também venha nos ajudar. Certo? Muito obrigada pela preocupação de vocês e vamos continuar aqui. Hoje é sexta-feira, mais um dia aí abençoado por Deus. Vamos seguindo firme, forte, que Deus vai nos ajudar. Deixa aí bastante like, compartilhe meus vídeos, que eu vou ficar muito grata para que ele chegue a mais pessoas. E se você é novo ou nova, está chegando aqui pela primeira vez, eu convido a vir fazer parte da família Pati Vida na Roça. Eu estou sempre por aqui compartilhando a minha rotina juntamente com a minha família, com muito carinho para todos vocês. Então, bora lá! Chegou para mim aqui, ó, esse cartão. Ele veio de Las Vegas. Ó, que coisa linda. Eu vou abrir daqui a pouquinho e mostrar para vocês os detalhes, tá?
Já acabei aqui de organizar a casa, foi uma manutenção rapidinho, gente. Passei um paninho, tirei ali o pó do estante, dá uma olhadinha onde tá o meu arranjo de pena de pavão. Tive que colocar ali porque os gatos estavam fazendo a festa, pegando as penas para brincar. Aí eu vi que ia estragar, pedi para Rafael colocar ali para eles dar uma esquecida. E o vento também estava derrubando minha guirlanda. Aí eu tirei, coloquei ali, depois eu vou colar com a cola quente, alguma coisa. A árvore tá aqui toda linda. Falta a gente terminar de decorar aqui a varanda, como eu falei para vocês, as outras coisas. Mas o sol tá tão quente, tá uma tristeza tão grande com essa seca, que a gente fica desanimada, né? O Natal é uma época de renascimento, de alegrias, mas, sinceramente, não estamos felizes agora, né? Porque tem tantos animais sofrendo. Nós também está, porque a gente fica preocupados com a situação, não é fácil. Aí acaba que dá aquele desânimo. Mas, quem sabe eu não me animo aí qualquer hora e eu volto aqui a terminar de ornamentar aqui, né? Quero fazer alguma coisinha aqui na varanda, trocar também as almofadas dos quartos, colocar ali umas coisinhas na cozinha e tal, mas ainda não fiz isso não. Eu vou mostrar para vocês ali o cartão que a minha amiga mandou para mim. Em seguida, eu vou preparar ali um lanche pra gente tomar o café da tarde. Olha que coisinha mais linda, gente, mais fofa. Já é o terceiro que a Zenobia manda para mim. Eu fico assim encantada com o carinho que ela tem, a dedicação de fazer isso. Aqui o endereço certinho, Las Vegas, tá vendo? Para Patrícia Guimarães, meu endereço. Aqui veio da Zenobia Beckley, tá aí certinho. Agora eu vou abrir e mostrar para vocês. Eu tô colecionando, gente, todo Natal ela manda um para mim. Já é o terceiro, como eu falei para vocês. Eu fico assim apaixonada com o carinho. Isso aqui para mim tem um valor muito grande, um valor emocional. Nossa. Eu vou tentar abrir aqui, depois que eu abrir, eu mostro para vocês. Eu não quero rasgar o envelope. É tão chique, gente, até o jeito que cola, a chiqueza é diferenciada, viu? E vai eu rasgando. Tô com a mão só aqui. Gente do céu, olha que coisa mais linda! Até o pavão tá ali, ó, gritando de alegria. Oxi! Olha só, que perfeição, olha isso. Ô, Zenobia, eu fico tão feliz com o seu carinho, minha amiga. Eu tenho certeza que aqui tem uma mensagenzinha escrita por ela, quer ver? Eita, gente do céu, e olha isso. Eu estou colecionando já, ó, ela já me mandou, gente. Nossa, como mandou bastante notas. Que coisa chique, gente. Olha isso. Tô ganhando agora, gente, é em dólares. Duvidem aí, ó, duvide, tá vendo? Falei pra vocês? Eu vou mostrar pra vocês em outro vídeo os que ela já me mandou. Vou pegar os três e mostrar. Aqui tem uma mensagem que ela mandou pra mim. Querida amiga Patrícia, estou eu enviando uma nota de $2 para você, $1 para o senhor Elivânio e $1 para seu filho Rafael. Feliz Natal! Gente, ela lembrou da família toda, não é só pra mim não, fiquei toda feliz achando que era só pra mim, não, brincadeirinha gente, tô mega feliz com a mensagem dela, querida Patrícia e Rafael, Feliz Natal e um ano novo repleto de saúde e paz, beijos da família, gente do céu. E olha só o tantão de bananas que temos aqui. Essas bananas, elas estão bem madurinhas.
Eu até coloquei na geladeira, porque se eu deixasse na fruteira, elas iam amadurecer mais ainda, por isso que tá assim suando. E o mosquitinho tá aqui voando, querendo fazer parte. Aí vou tirar a casca, cortar em rodelinhas fininhas, pra gente preparar aqui o nosso bolo. Já até comecei a pegar os ingredientes, mas vou descascar aqui as bananas primeiro. Tampar aqui esse leite, assim desse jeito mesmo, enquanto eu corto aqui as bananas. E ali no fogão já coloquei a assadeira com uma xícara de açúcar para a gente fazer o caramelo. A gente pode cortar elas assim, as rodinhas, e pode cortar também elas assim, ó, dividir ao meio, cortar as tirinhas. Eu vou cortar assim porque eu gosto assim. Aí eu vou cortar aqui uma quantidade necessária, e aí a gente volta para continuar aqui o vídeo. Essas partes que tá assim, meia lá, meia cá, eu tiro também. Já cortei aqui as bananas, agora a gente vai caramelizar o açúcar. Aqui tem uma xícara de açúcar, a minha xícara ela tem 200 ml, mas eu não coloquei muito cheia não. E tem 100 ml de água aqui. Depois que o açúcar derreter, aí a gente acrescenta essa água. Então vamos fazer aquele processo. Eu vou derreter aqui mesmo na assadeira, para economizar a vasilha, né, gente? Para não sujar tanta. Agora a gente vai colocar a água. Tem cuidado para fazer aquele barulhozinho. Deixa aí que ele mesmo se vira e derreter tudo. Só tem um pedacinho aqui para derreter. Demora um pouquinho, a gente tem que ter paciência. Vai mexendo para ajudar. Já deu, vou desligar o fogo, vou deixar ela aí esfriando um pouquinho e vou preparar a massa. A massa vai 4 ovos. Já tá amarelinho os ovos. Uma xícara de açúcar. E 100 ml de óleo. Eu coloquei aqui na risquinha aqui do copo, mas eu não consigo colocar esse óleo todo, gente. Eu vou deixar um pouquinho. Eu sou assim. Aí vamos bater aqui.
3 xícaras de açúcar de farinha. Eu gosto de peneirar que o bolo fica mais soltinho. O leite eu gosto de colocar por último, porque às vezes a gente coloca muito leite, sem necessidade, né? A receita fala que é uma xícara de leite, mas nem sempre usa uma xícara de leite. Depende dos ovos também, né? Tem uns ovos que são maiores. Eu coloquei 4 ovos porque eles eram pequenos. 3 ovos no tamanho grande já tá ótimo. Que massa bonita. Aqui tá faltando fermento, mas eu vou colocar logo ali as bananas na assadeira. Ainda tá quente, mas eu vou colocar assim mesmo. Aí depois eu coloco o fermento aqui e misturo. Eu não gosto de colocar o fermento e demorar de colocar pra assar. A calda tá um pouquinho aguentinha. Eu já coloquei, puxei um pouquinho pelas lateral. Agora a gente vai colocar aqui as bananas. É porque ainda tá quente, o certo é esperar esfriar mais, mas a pessoa aqui não tem paciência, não. Então, vamos já colocar aqui nossas bananinhas, bem bonitinhas. Eita, delícia! Se quiser também untar as bananas, gente, com canela ou chocolate, fica bom, viu? Que é a critério de cada um. Então, é isso. Eu vou seguir aqui arrumando as bananas. Agora que eu vi que ficou ali um pedacinho de açúcar que nem derreti. Vou seguir aqui arrumando as bananas. E já volto pra gente finalizar ali o bolo. E olha só como a assadeira ficou bonita. Até na lateral, assim, eu tentei colocar em volta, um pouquinho assim. Tá vendo que ficou legal? Aí, esse restinho aqui, eu vou jogar dentro da massa do bolo. Que fica uma delícia. Vai limpar no avental mesmo. Dá uma polvilhada de canela nas bananas. Se você não gostar de canela, você pode colocar o chocolate. Thank you.
Agora a gente espalha assim a massa com cuidado. Tá prontinho já. Fiz uma meleira aqui, não tenho nem costume de fazer isso, mas hoje eu tava meio desastrada. Aí as bananas ficam assim, a aparência não fica muito bonita não, né? Mas dá certo aí no final. Já liguei aqui o forno a 180 graus e é para ficar pronto com 40 minutinhos. Vamos ver. Olha que bonito. Tirei do forno agora. Cresceu bastante. Agora eu vou deixar esfriar só depois de frio para desenformar. O bolo já esfriou, eu acredito que já dá para desenformar. Eu vou tentar desenformar aqui bonitinho, colocar aqui na boleira para tirar uma fatia para a gente ver como foi que ficou por dentro. Bonito tá, né? Tem uma mosca aqui querendo fazer parte do cenário, mas ela não tem nada a ver com nada aqui não. Então, show pra lá. Eu já virei aqui e olha, gente, tá praticamente solto, ó. Uma puxadinha aqui. Olha. Que coisa linda que ficou. E olha o fundo da assadeira. Eita maravilha, gente do céu. Vocês perceberam que a caldinha rendeu tanto que tá pingando. Deu até pra molhar um pouquinho aqui. Eita coisa boa. Vou tirar aqui uma foto pra colocar no meu Instagram. Aproveito pra convidar vocês pra me acompanhar por lá também. A melhor hora, né? Cortar. Gente, olha isso aqui. Eu não vou nem pegar a pazinha pra não tá sujando tanta vasilha. Olha pra esse bolo. Oh, delícia! E aí, pessoal, bem de tarde por aqui, eu tô tomando aqui um suquinho de mamão com limão. Pensa numa delícia, mamão com limão e com laranja é também muito gostoso, viu? Uma verdadeira vitamina, nem açúcar eu coloquei. Vou fazer a colheita agora. A Livânia foi fazer a entrega dos ovos e eu vou fazer a colheita, mostrar as galinhas pra vocês. Mostrar a situação, como é que tá aqui, né? Vou só terminar aqui, que é rapidinho, e a gente vai lá. Ih, a bateria aqui do celular tá indo embora, mas dá tempo. Dá uma olhada nisso, gente. Deram pra isso agora. Sabe por que que elas estão assim? Porque todos os dias de tardezinha, eu sempre tenho algumas frutas aqui, restos de mamão, cascas de banana, verdura, tudo que eu tiver feito aqui durante o dia. Eu vou guardando as cascas e de tardezinha eu jogo para elas. Mas hoje, infelizmente, eu não tenho nada para essas criaturas. É agora, gente, 4h57. Falta 3 minutinhos para 5 da tarde. E olha o sol, como é que tá a situação aqui. Dourado tá por aqui também de bico aberto. Aí eu vou mostrar pra vocês uma coisa que a gente tá fazendo. As galinhas estão ficando muito aglomeradas aqui no curral. Principalmente mais cedo. Agora, nem tanto, porque a sombra já tá diminuindo aí dentro e passando toda pra cá. Mas a gente tá colocando aqui esse coxo que a gente coloca o chá do ninho para elas. A gente tá deixando ele aqui e vira e mexe a gente vem aqui e coloca água para elas não passar sede, que às vezes o sol tá tão quente e elas não querem sair daqui da cobertura do curral, que tem esse telhado galvanizado que é muito fresco, e aí elas ficam com preguiça de passar para cá e ir lá pro galpão tomar água.
E também fica muitos aglomerados lá, né, por conta da água e da ração que tá por lá. E aí a Elivânio teve essa ideia de colocar esse coxinho aqui. Eu vou até reabastecer ele novamente. O baldinho já tá aqui, ó, que a gente tira a água ali na caixa e coloca para elas aqui. Eu vou colocar para vocês ver o tanto que elas vai vir tudo para cá. Ó, como é que fica? Tudo com bico aberto, parecendo que estão tudo morrendo de sede, ó. Ó para isso. Tá muito quente, gente, muito quente mesmo. Tá friinha a água. Se tiver quente, tem que deixar sair a quente para depois colocar a fria. Pode vir que tem doce aqui para vocês. Sabor de uva, sabor de limão, hortelã, abacaxi, de morango. Pode vir todo mundo. Como já tá mais frio agora, nem todas estão por aqui, só algumas. Aí as outras aproveitaram para passear e ir se alimentar, né? Aproveitaram que tá mais fresco, mesmo com o sol ainda quente, mas tá mais fresco e é hora delas aproveitar aqui para encher os papinhos. Ó como estão, tudo por aqui, ó. É tanto que elas ficam empurrando o bebedouro, gente. Fica empurrando, ó, e fica até derramando a água, ó. Esse galo aqui, gente, ele tá preso, você está perguntando nos vídeos, porque ele é da mesma raça que aquela galinha preta lá. Aí é pra tirar a raça. Aí é o galo cantor. É o galo músico. Tem um canto muito longo. Às vezes vai até 16 segundos. Olha o sol, que coisa mais linda. Eu voltei dentro de casa para colocar o celular para carregar um pouco, porque não dava para continuar. E aí já é 5h20 agora, e o sol tá daquele jeito lá. E as galinhas, ó, tomaram todinha, tá vendo? A Livane já chegou também, já tá. Os baldes é esse aqui mesmo, né, amor? Vai tirar o leite da vaca, é? Botar a bezerrinha pra... Hã? Botar a bezerrinha pra mamar. Cadê a cachorrinha, gente? Tá ali tão bonitinha. Oh, coisinha linda. Quando dá esse horário, todo bichinho se aproxima aqui do curral. Porque já sabe que é a hora do doce, né, amor? Isso mesmo. A hora do doce... É, até Comanche já tá por aqui. Comanche é o nosso potrinho. Ó. E a fofolinha, gente. A fofolinha. Olha como tá ansiosa, gente. Chega, tá cansada. Olha como é que tá. Eu tô com calor, gente. Socorro. Socorro, Deus. Tá cansadinha, tá, Pita, tá? Hein? Tá cansadinha? Hein? Tá cansadinha que tá assim, ofegante? Tá, menina princesinha? Oi, gente, curiosa. E você? Você tá aí, doido pra traquinar, né? Doidinho pra traquinar. Hein, nego? Vontade de comer um capimzinho verde, fresquinho, hein? Tá perto, tá perto. Será que o Papai do Céu vai ter misericórdia de todos vocês?
A gente come nossa comidinha fresquinha, qualquer hora, toma banho. E os bichinhos não, tiadinhos. Fica aí comendo ração. Come ração porque não tem outra coisa pra comer. Mas não é bom não, né, Leigo? É um tapeio. Pronto, ficam aí esperando o doce de vocês, que eu vou fazer a colheita dos ovos, que tá ficando tarde já. Já é tão tarde que já tem galinha subindo no gazaio, ó. Mas dá para mostrar para vocês aqui a produção. Você está perguntando se aqui diminuíram a quantidade dos ovos. Diminuiu sim, pessoal. Elas não estão botando a mesma quantidade, não. E até o tamanho deu uma diminuída também. Deixa eu colocar os baldes aqui para mostrar direitinho para vocês. Eu vou mostrar rapidinho assim para vocês verem. É, deu uma diminuída, né, na produção das galinhas, não tem jeito, tá quente demais. Diminuiu também o tamanho do ovo. Tem algumas delas que tem dias que colocam um ovo menor. Aí talvez aqui amanhã, essa dona aqui, bote um tamanho normal, né? E é normal acontecer isso nesse período, dá uma caída aí na produção, não tem jeito não. Mas graças a Deus elas estão saudáveis. Mesmo com tanto calor, a gente tá fazendo o possível para amenizar, né? Deixar elas bem confortável. Não é fácil, mas a gente tem que cuidar delas. Porque quando a gente cuida delas, o resultado é esse aí, ó. Mesmo com a queda, como eu falei para vocês. Ó o cantor. Mesmo com a queda da produção, mas elas produzem muito bem sim. Graças a Deus. A queda foi pouca. Ó, essa bota esse ovo sempre assim, ó, bem clarinho. Impressionante, né? E tem uma bonita aqui ainda. Vai me dizer que ainda vai botar ainda, minha irmã? É, se tu tá aí deitada com essa cara aí de paisagem, cheia de ovo, eu vou começar a colher. Se eu chegar aqui e tu ainda tiver, sou obrigada a te tirar daí, viu, nega véia? Aí eu vou colher aqui, gente, porque já tá ficando escuro. Não dá pra continuar a gravação ficar ruim. E depois a gente volta. Ah, gente, enquanto eu conversava com vocês, ela resolveu a sair sozinha do ninho. Ela tá querendo é dar uma chocadinha, parece. Aí vocês perguntam, ah, essas galinhas Isabral, HB vermelha, que é essa raça que a gente cria, choca? Elas não chocam, só que aqui a gente cria elas soltas, estilo caipira, e aí de vez em quando aparece uma ou outra querendo dar uma empirriada. Mas elas não ficam choca não, no máximo de 3 a 4 dias a gente espanta ela do ninho e aí já sai fora. Vocês mesmo viram que ela saiu por conta própria. Aí amanhã a gente já vai ficar de olho naquele ninho ali. De tarde eu venho dar uma olhada. Se ela tiver por aí, eu já tiro ela. Qualquer coisa, dou um banho. E aí ela fica de boa. Se insistir, a gente prende aí numa baia. Um dia, dois, e aí já esquece. Gente, que a colheita hoje foi feita praticamente 6 horas da noite. Olha aqui o tanto. Olhando assim no balde, foi a mesma quantidade que ontem, né? Aí eu vou deixar ali. Daqui a pouco, quando ele vai terminar ali com as vacas, ele vem organizar tudo certinho. E amanhã tem entrega para fazer. Graças a Deus. Agora sim, né, gente? Já tomei um banho, descansei um pouquinho. Tomei aquele cafezinho delicioso com o bolo de banana. Pensa num trem bom, viu? Ficou muito gostoso. Aquelas bananinhas caramelizadas com canela. Fica o top das galáxias. E se quiser, pode colocar já na massa, né? Como eu até falei que eu ia jogar dentro da massa. Mas aí eu quis jogar só por cima para fazer um teste. Ficou maravilhoso, tá? Fica aí a dica, como vocês preferirem, tá? Gente, eu quero aproveitar para agradecer do fundo do meu coração a todos vocês que ficaram
muito preocupados, preocupadas com a situação aqui que estamos passando, né? Devido à seca. Eu agradeço as orações. Eu tenho certeza que Papai do Céu está ouvindo cada uma delas. E a gente vai continuar firmes na fé, orando uns pelos outros, para que Jesus Cristo venha nos socorrer nas necessidades de cada um de nós. Eu sei que cada um de nós temos uma necessidade, talvez algumas sejam até parecidas ou iguais, porque a seca mesmo está atingindo praticamente o Nordeste todo, né? Tem muitos lugares aí seco, e a Bahia é um lugar mais que está sentindo, eu vejo isso. Mas enfim, vamos agradecer a Deus por tudo, pela nossa saúde, quantas pessoas estão em lugares aí que está chovendo bastante, tem muita fartura, e está doente em cima de uma cama, não pode fazer nada, né? Então, por tudo, damos glórias, porque a gente somos merecedores de coisas maravilhosas, e eu tenho certeza que na hora certa, Deus vai nos agraciar com toda a riqueza de detalhes de bênção que a gente precisa, tá certo? Agora eu vou mandar aqui os beijos e os abraços que vocês deixam sempre nos comentários, mas nem todos os vídeos eu consigo mandar, porque às vezes eu acho que o vídeo tá longo, às vezes eu esqueço, quando eu vejo eu já finalizei, enfim. E hoje eu vou mandar aqui um beijo grande pra Denise em Salvador. Um beijão, sua linda. Ela diz que ama a família, parte vida na roça. Muito obrigada pela sua audiência, pela sua paciência. E para Rayane Cíntia e a sua sogra, Dona Zezinha, em Fortaleza, Ceará. Gratidão, tá certo, meu amor? Que Jesus Cristo abençoe vocês aí com muita paz, muita saúde. Beijo para vocês. E para minha amiga lindona, maravilhosa, Daiane. Daiane tem o mesmo nome da minha irmã, mas não é para ela esse beijo hoje, não. Tá, maninha? Hoje é para Daiane, mora em Crispionópolis, região de Tanquinho, Bahia. Beijão, sua linda. Muito obrigada pelo seu carinho, por estar me acompanhando sempre aqui no canal, também no Instagram. Eu agradeço muito o carinho de vocês, tá? Eu deixo um forte abraço para todos vocês aqui da família, Arte e Vida na Roça. Que o Senhor Jesus Cristo abençoe a todos nós, que tenhamos aí um final de semana gracioso de bênção, de paz. E que Deus nos abençoe e a gente se vê nos próximos vídeos. Bye, bye.